Então vem pra Pé na Tábua TV. Aqui a emoção é a Vera. Muito boa noite, amantes do automobilismo virtual. Sou Flávio Ribeiro, narrador da Pé na Tábua TV. E hoje vamos juntos curtir as emoções da grande final do Corujão em Sony Series, temporada de número 38, o campeonato mais visceral do AV desde 2010, fazendo a alegria da pilotada ininterruptamente, hein? Certamente o campeonato tem a atividade mais longo do AV brasileiro. Quiser conhecer um pouco dessa história, passa lá no nosso site em www.ligacbr.com.br e aí entra na nossa parte de Hall da Fama. E aí você vai ter várias informações, não só do Corujão, mas também de vários campeonatos aí da Liga CBR, né? É claro que tem muita coisa aí do passado que acabou se enrolando, até hoje a gente tá tentando peneirar tanta informação, mas tem muita coisa lá, mas certamente o Corujão é aquele que detém mais tempo em atividade. Tá aí o Leandro Chiazer, da Leica Brasil Motorsports, os pilotos estão em pleno treino, e já eles partem para a qualificação naquele esquema que a gente já conhece, né? 10 minutos para a categoria Light e 10 minutos para a categoria Pro. Faltando 7. Opa, olha o Donato Júnior já indo ali para a caixa de brita, mas tudo bem, é apenas treino. E já daqui a 7 minutos daremos então início à qualificação aqui no circuito de Brands Hatch para fechar mais uma temporada aí do velho e bom Corujão. Inscrições abertas para a temporada 39, né? E da Liga CBR como um todo. E do Corujão só resta apenas uma única vaga. Uma única vaga até hoje, o dia de hoje, pela tardinha, né? Quando eu conferi. Apenas uma vaga para o Corujão. GT3 aí nos mesmos moldes, mesmo formato, e só 3 vagas ainda para a Estocão. São os campeonatos mais procurados, né? Então apenas 3 vagas aí, então tudo pode acontecer. Então se você tem pretensão ou quer correr com essas feras aqui na Liga CBR, então se apressa antes que de repente a vaga acabe indo para o limbo, correto? Então não deixa para depois, não. Temos lá também em torno de 17 pilotos por aí, agora não lembro de cabeça, na Fórmula Inter, a nossa Fórmula Show, e outros 17 mais ou menos aí na estreia da Brutus Series no R-Factor 2. Campeonato para quem tem braço, hein? Porque ali não tem muito mimimi. A tônica do campeonato é por ser um campeonato com pouquíssimas ajudas, né? Então, nós vamos lá de Copa Clio. E vai ser muito bacana, eu tenho certeza. No mesmo formato, né, senhores? Terça-feira, gente. Aliás, quando começar a próxima temporada. Aliás, melhor ainda. Hoje termina aqui a temporada com a final do Corujão. Terça-feira que vem nós temos a Taça Paulão, que amanhã mesmo a gente já vai estar passando para pilotar do que vai ser, para a galera se interessar, né? Um evento aberto. Aí já na outra terça, ou seja, daqui a 15 dias, nós vamos ter a primeira etapa da temporada da Fórmula Show, a nossa Fórmula Inter, e da Estocão, da Stock CBR,
E depois, na semana da sequência, teremos então a Brutus Series. E depois, a Brutus vai ser bem rapidinha, como é a Fórmula Inter. E depois, o Corujão Insone T39. Sejam todos bem-vindos. Já larga aquele like poderoso que ajuda a gente demais. Se inscreva se você ainda não é inscrito e ativa o sininho das notificações, porque sempre tem corrida boa aqui na Pé na Tábua TV. Várias ligas, várias categorias. Segunda mesmo, tivemos mais uma etapa na Liga Brasilis da Stock 17. Foi absurdamente sensacional. Uma corridaça, principalmente do Guilherme Dias. E hoje, terça-feira, 9 horas e 58 minutos, horário de Brasília. Vamos então para a derradeira etapa do Corujão Insone Series, Pé na Tábua TV. A emoção é toda nossa, filial. A emoção é toda aqui. Vem com a gente, vem que tem. 3 minutinhos aí para a quali, a galera já vai chegando. O nosso querido Ale Ramos vai dizendo: na torcida pela Laika, gol, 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 Kia, Saulo, Neto e companhia. Boa noite, Ale, seja bem-vindo. O primeiro campeão da Fórmula Show, tá com moral, tá com tudo, meu amigo Ale Ramos. É, meu camarada, foi lá e faturou o título de uma maneira absurdamente sensacional, para cima de outro grande piloto, né? Outro grande piloto. Por isso que eu falo, né? As conquistas, elas são legais, evidentemente, mas quando você ganha em cima de um grande competidor, aí valoriza ainda mais todo o sacrifício e o título. E foi o que aconteceu com o nosso Ale Ramos, porque ele enfrentou o Ale Santos numa final. Olha, foi tenso, foi bárbaro. E se você não viu, tiver de bobeira, faça que nem o nosso amigo e piloto Emerson Marques, né? Até postou hoje no grupo uma foto lá, poxa, tava aí de bobeira, liguei a TV, botei na corrida lá da Pé na Tábua TV e fui assistir. Faça como ele, coloca lá na final da Fórmula Inter e confere como é que foi a corrida. Foi topzera, eu recomendo. Oliver Júnior chega na área. Boa noite, boa corrida para todos. Boa noite, Oliver. Seja bem-vindo, capitão do Oliver Team. E o Claudinho chega na área. Boa noite. Quem leva o título? Sá, Rick, Donato ou Gabriel? Na realidade, né? O Eduardo Sá ou o Ricardo Rick? Opa, olha o Ale Santos aí. O Eduardo Sá e o Ricardo Rick na categoria Pro. E o Donato Júnior e Gabriel Prado aí na categoria Light. Na etapa passada, aí na categoria Light, o Gabriel Prado, se eu não me engano, acabou tendo problema de conexão e tudo. Foi um lance assim. E aí ele perdeu muitos pontos, muitos pontos. Então eu tenho certeza que na Light o Donato Júnior é aquele que... Opa, olha aí, vai saindo o Paulo Taveira. O pessoal tá rodando bastante, hein? O pessoal tá rodando bastante nesse tempinho que a gente tá aqui. A gente já viu várias rodadas, né? Tá aí Harley Eagler. Tá aí o Harley Eagler, piloto da equipe Drone. Tem muito fera aí na pista. O Júlio Belli está na área, mas também está com o carro parado ali. E tem o Rômulo Macedo ainda acelerando seu bólido. Tempo esgotado da prática e bora cair dentro da qualificação. Quem será que faz a pole position da categoria Light? Quem será que faz a pole position da categoria Pro? É a grande final do Corujão, etapa derradeira. Seja bem-vindo, puxa uma cadeira aí, puxa o sofá e vem curtir com a gente as emoções,
aqui da Liga CBR, a sua Liga da Emoção. Vamos ver como é que vai ficar as pinturas, né, para a próxima temporada. Os pilotos e as equipes se esmeraram bastante para essa temporada, mas vamos ver se temos alguma surpresa para a próxima temporada, se vão repetir skins, enfim. Olha aí todo mundo nos boxes, cronômetro zerado. Agora é só hora de aguardar o princípio da qualificação aqui no circuito de Brands Hatch. O Paulo Taveira chega na área. Boa noite, bora Sigma. Boa noite, Paulo. Seja bem-vindo e boa sorte para você nessa corrida. Henrique Ferreira já é o primeiro a vir para a pista, hein? Henrique Ferreira já é o primeiro a vir para a pista, o piloto da Regular Racers. Então é a turma da Light, né? A turma da Light que vem para tomada de tempo. Então eles têm 10 minutos para tentar buscar uma volta boa, para tentar buscar a melhor volta, para poder largar lá na frente do grid, né? Lembrando que os carros aqui, tanto da categoria Pro quanto da categoria Light, eles têm a mesma potência, são carros iguais. Quando a gente bolou essa ideia aí, a sensação é a seguinte: o piloto Pro vai ter que dar um jeito de se virar, por isso é Pro. Porque quando em temporadas passadas a gente fez o campeonato com carros de potências diferentes, houve uma certa reclamação dos dois lados, principalmente com relação à questão da bandeira azul, que a potência muito mais baixa aí dos carros da Light acabava que atrapalhava a turma da categoria Pro, principalmente quando esses estavam ali brigando por posições, né? Então a gente entendeu que, então tá, então vamos igualar tudo. Então tá tudo igualadinho aí, então quem realmente fizer o melhor tempo, larga lá na frente. E o Henrique Ferreira, por enquanto, é quem tem o melhor tempo com 45.202. A turma vai chegando, o Silvio Cabral dos Santos chega na área. Todos bons pilotos, mas o Rick é arrojado. Gol, gol, gol. Rick vai dizendo o Silvio, olha, o Silvio tem toda a razão. É uma tremenda verdade. O Rick é um tremendo piloto. E ontem, na corrida da Liga Brasilis, que foi transmitida aqui pela Penatava TV, e quem não viu também pode ver lá o vídeo, né, para ver como é que foi tudo e tal. Tá aí Leandro Chiazer. O Ricardo Rick chegou em segundo, na segunda bateria, né? Mas, aliás, na segunda bateria não, minto, na primeira bateria. Os minutos finais teve um pega entre o Ricardo Rick e o Guilherme Dias, meu amigo, de tirar o fôlego. Valeu o ingresso, foi topzera. Dois grandes pilotos e... dois grandes pilotos que aceleram uma barbaridade. Então foi muito legal aí ontem curtindo a Liga Brasilis essa corrida que teve transmissão aqui ao vivo da Penatava TV. Quem não viu, vale muito a pena ver esse embate entre os dois pilotos. Olha, o Paulo Taveira agora é quem tem o melhor tempo, 1:25.671, mas já foi superado pelo Donato Júnior. E a perspectiva que a gente tem aqui nessa categoria Light é ver o duelo exatamente entre Donato Júnior e Gabriel Prado, que são os dois pilotos da categoria Light que vem tendo ao longo de todo o campeonato melhor rendimento, que vão disputando, portanto, o campeonato. A Light para ser decidida hoje entre o Donato Júnior e o Gabriel Prado. O Gabriel Prado acaba de fazer o terceiro tempo a 749 milésimos do Donato Júnior.
Então, por enquanto, vai dando Donato Júnior, Paulo Taveira, Gabriel Prado, Leandro Chiazza, da Laika Brasil Motorsports, Henrique Ferreira, na quinta posição, Cláudio Araújo, da Wolfson Racers, e o Saulo Melo. Ah, você que chegou agora, meu muito boa noite, seja bem-vindo. Já larga aquele like poderoso que ajuda a gente demais. Se inscreva se você ainda não é inscrito e ativa o sininho das notificações, porque sempre tem corrida boa aqui na Perna Tábua TV. Você já sabe disso, mas não custa a gente estar lembrando, né? Dá aquela moralzinha pra gente, senta o dedo no like, utiliza o menu interativo aí, manda coração pra gente, manda fogos de artifício, tudo isso incrementa o algoritmo e faz com que a plataforma envie esse vídeo para mais gente, fazendo com que mais gente vejam o show dos nossos pilotos. Olha o Gabriel Prado, olha o Gabriel Prado, 1:24.909, agora o melhor tempo é o dele. Baixou o tempo ali do Donato Júnior em 240 milésimos, hein? Baixou o tempo do Donato em 240 milésimos, o bicho tá pegando por essa pole position entre os dois pilotos. E já já, daqui a 4 minutos e 20 segundos, os pilotos da Light, assim que terminar esses 4 minutos e 15 segundos agora, vão recolher os seus carros. E quem tiver aí terminando a volta, pode terminar a volta, mas aí depois tem que já dar ESC, porque a turma da Pro vai sair com tudo para buscar essa pole position, principalmente o Eduardo Sá e o Ricardo Rick, que estão disputando o título na noite de hoje. Pé na Tábua TV, a emoção é toda nossa, a emoção é toda aqui, filhão, vem com a gente, vem que tem. O Silvio Cabral vai dizendo, olha, GT3 Corujão, Liga CBR, sempre a melhor transmissão, só vou dormir quando acabar, é pura emoção. Valeu, Silvio, valeu, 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 valeu. A gente procura na Liga CBR, aqui na Pé na Tábua TV, fazer o melhor possível. É claro que a gente sabe que tem várias dificuldades, tem vários erros e tal, mas pode ter certeza que a gente erra amando. A gente erra amando. Olha aí o Gabriel Prado, já foi programado, deu ESC, vai tentar de novo. Ele não quer dar mole pro azar aí, porque o Donato Júnior está na pista a apenas 240 milésimos dele. O Paulo Taveira agora tem um terceiro tempo, enquanto a turma da Pro tá ali quietinha, só aguardando o tempo certo para poder vir para a pista. Eles também terão... Opa, segura a criança, Paulo Taveira, segura a criança. Já deu ESC. Tem chance de tentar buscar uma última volta ali o Paulo Taveira. Não sei se ele vai fazer isso. Henrique Ferreira agora é o quarto. Leandro Chiazza é o quinto. Claudinho é o sexto. E o Saulo Melo, cadê o Saulo? Cadê o Saulo? O Saulo que não deu tempo, né? O Saulo que não deu tempo de passar por aqui e dizer qual foi o podrão do dia, né? Não deu tempo pro nosso Saulo Melo. Veio direto pra pista, mas no final ele passa pra gente qual foi o menu aí na casa dele. Dois minutos para o final da classificação da categoria Light, Pé na Tábua TV, a emoção é toda nossa, a emoção é toda aqui, vem com a gente, vem que tem. O Volek chega na área, boa noite Flávio e amigos, boa corrida a todos e boa transmissão, valeu Rodrigo Volek, outro grande piloto. E eu posso agora contar, né, posso agora contar, Volecão, Volek vai estar com a gente na próxima temporada da Liga CBR. O nível tá pesado, hein? Ontem, eu acho, se eu não me engano, eu divulguei a lista dos pilotos aí para a próxima temporada, né? E só tem fera, hein? Tem muita fera. O bicho vai pegar, vai ser bem cabulosa essa próxima temporada da Liga CBR. Mas agora também, né? Depois que acabar aqui a última etapa do Corujão, que é a T38. T38, é, meus amigos? 38 temporadas ininterruptas, não é fácil, não. Mas assim que acabar aqui o Corujão, a gente amanhã mesmo já vai estar postando todas as informações
da Taça Paulão, terça-feira que vem, Taça Paulão, né? Vale título na Liga CBR, vale colocar o nome ali no site da Liga. Então, é um evento aberto, o pessoal pode correr, vai ser muito legal. Aí amanhã a gente vai estar passando todas as informações, qual o simulador, qual o mod. Eu estava querendo aprontar um pouco, mas o Rafa e o Claudinho, acho que estão só aguardando ali, porque eu pensei em ser mais zoeiro, mas não vai dar não, né? É melhor fazer a coisa arroz com feijão para a gente não se complicar. Gabriel Prado vai ficando com a pole position. Donato Júnior não conseguiu baixar o tempo dele, mas olha, os dois ainda estão na pista. Os dois ainda estão na pista e a última chance, né? É a última chance, a última chance. Agora é só completar a passagem pela linha de chegada e aí abortar, porque a turma da Pro é que já tá vindo pra pista, né? Vamos ver aqui, ó, o Wilton Américo já foi pra pista. Olha a fera da drone, esse pilota muito. Aliás, a equipe drone sempre muito forte, vai vir forte também para a próxima temporada. O Cristiano Rennes chega na área, boa noite. A Tornado já tem um piloto para a última vaga do próximo Corujão. Depois da corrida, ele entra em contato, segura a vaga aí, Flavão. Opa, o Cristiano falou, tá falado, hein? Cristiano falou, tá falado. Ele já tá aí acertado para a próxima temporada. E agora que ele falou aqui no chat, ao vivo e a cores, a gente segurando vaga, hein? É a última, Cristiano. É a última. Então já depois vou ver o zap lá, a última vaga é dele. Aí tá vendo? Agora, tá vendo? O Cristiano foi esperto. Já segurou a vaga ali pro piloto da equipe. Agora, quem for querer correr no Corujão, infelizmente vai ter que entrar na lista de espera. Então, olha, Gabriel Prado faz a pole position na Light com 24.909 e o Donato Júnior, então, na segunda posição, os dois disputando o título. E aí vem toda a galera da Pro, Wilton Américo, Harley Igler, Rômulo Macedo. Vocês viram agora? O Rômulo Macedo foi para a caixa de brita e o Emerson Marques, que estava vindo logo atrás, foi juntinho com ele também. Isso pode acontecer muito aqui em Brands Hatch, pessoal. Pode acontecer muito, porque tem várias curvas aqui que às vezes o piloto vai usando da frente como referência, o cara sai e ele vai junto. Foi legal isso ter acontecido, porque eu ia comentar isso no princípio da corrida, né? Quando eu comecei a dizer ali informação da etapa de hoje e tudo, ia comentar que realmente o pessoal tem que ter atenção, não só com aquilo que a gente já sempre fala, né? Com os pneus frios na largada, né? As primeiras voltas, a curva 1, procedimento de box, tudo isso. Mas, porém, todavia, contudo, não obstante, entretanto, era essa situação que eu ia falar e o Emerson Marques acabou lembrando. Vamos ver, olha. Quem é que faz aí a pole position? Será que é o Eduardo Sá? Será que é o Ricardo Rick? Os dois estão disputando título na categoria Pro? Vai ser tenso, vai ser pegado. Puxa uma cadeira aí, pega um tira-gosto, um refresco e vem com a gente curtir as emoções do velho e bom Corujão em Sony Series. O campeonato mais visceral do AV desde 2010, fazendo a alegria da rapaziada. E enquanto eu estou falando tudo isso, o Emerson, o Eduardo Sá, já pega ali a pole position com 24.538. O Ricardo Rick na segunda posição a 370 milésimos. São dois grandes pilotos. E olha, eu vou falar uma coisa para vocês aqui, ó. Segredos, só entre eu e vocês, hein? Ninguém tá ouvindo, não. O Eduardo Sá, talvez aí para infelicidade do Ricardo Rick, que são os dois que estão disputando o título na Pro, ele vai vir para essa corrida, meu amigo, babando. Ele vai vir ensandecido.
Ele vai vir ensandecido, vai vir louco, o Eduardo Sá. Por que isso? Porque na semana passada, na terça-feira, quando nós finalizamos os campeonatos do Automobilista 2, o Eduardo Sá perdeu o título da Estocão. Eu posso dizer assim, digamos, por metros. É exatamente por metros. Ele vinha poupando combustível nas últimas voltas. O Paulo Aurélio percebeu isso que estava acontecendo. Sentou a mamona para chegar no Eduardo Sá. O Eduardo foi economizando, mas chegou uma hora que não deu. O carro parou a poucos metros aí da linha de chegada. E aí o destino foi cruel, porque o Eduardo Sá, ele tinha muitos pontos de vantagem. E ele só chegou, se eu não me engano, na sétima posição por conta disso tudo. E aí lascou, né? Perdeu o título. Então é certo que o Eduardo Sá, que é um grande piloto, uma grande figura, vai vir com tudo hoje para cima para buscar esse título. E por enquanto vai fazendo dele com 24.264, tem o melhor tempo. Ricardo Rick a mais de meio segundo do Eduardo Sá na segunda posição. E notem como os tempos do Gabriel Prado e do Donato Júnior, que são da categoria Light, são excelentes tempos, né? Eles estão ali em terceiro e quarto lugares. São carros iguais, né? Dá para fazer essa gracinha. O Rômulo Macedo é o terceiro da Pro, o Wilton Américo é o quarto, Alessantos na quinta posição, Harley Igler é o sexto, Flávio Magalhães, o meu xará, na sétima posição, o Emerson Marques aí em oitavo, e o Luciano Túlio ainda não conseguiu finalizar uma boa volta, hein? Estranho o que está acontecendo com o Luciano Túlio, porque já faltam aí menos de 4 minutos para o término da classificação da Pro e ele ainda não conseguiu abrir uma volta de respeito, abrir aquela volta, né, que realmente, digamos assim, esteja valendo. Ele está, por enquanto, em último no geral. Bora acompanhar. O Guilherme Dias chega na área. Opa, boa noite, Flávio. Boa noite, Guilherme. Seja bem-vindo. E quando eu falei no início da transmissão da briga, no bom sentido, nos pegas sensacionais na corrida de ontem da Liga Brasilis, com o Ricardo Rick, foi exatamente com o Guilherme que acabou de chegar aí no nosso chat, né? Foi uma corridaça, a primeira bateria. Opa, agora sim, Luciano Túlio consegue o sexto tempo. Mas foi uma corridaça ali entre com todos os pilotos, né? A gente mostrou vários pegas, várias brigas, mas principalmente ali na primeira bateria entre o Guilherme e o Ricardo Rick. Dois grandes pilotos, dois pilotos fantásticos, né? A gente rasga elogio para eles porque realmente eles andam uma barbaridade, são extremamente diferenciados, né? E aí o bicho pegou e no finalzinho, olha, foi um sufoco danado. Mas a vitória acabou ficando mesmo com o Guilherme Dias. E tá aí o Ricardo Rick, né? Vamos ver o que ele consegue fazer. Ontem ele já pegou o pepino lá da Stock 17 da Liga Brasilis, duelando com o Guilherme Dias. Hoje ele já está aqui decidindo o título na GT3 do Corujão Insone, aqui com o Eduardo Sá. A diferença é bem pequena entre os dois agora, é só 198 milésimos. O Wilton Américo já se posicionou entre o Gabriel Prado e o Donato Júnior. O Volek vai ali na torcida aqui pelo Kia. É o Kia, cara, também é outro camarada diferenciado, né? Piloto da Leica Brasil Motorsports. Porque além de ser um grande piloto, é uma figura de outro planeta, cara. O Kia é de outro planeta. Camarada sensacional, tem um grande coração e agrega valor não só para a nossa equipe, que é a Leica Brasil Motorsports, mas também para o grid de qualquer campeonato em que ele esteja. E o Silvio vai dizendo, olha, os meninos são os monstros, mas aqui é Team Ricardo Rick. Tá certo. Vamos ver o que consegue fazer, né? O Luciano Túlio ali na sexta posição no geral. E quarto na categoria Pro. Por enquanto, a briga
vai seguindo entre os dois. Menos de um segundo. Aliás, menos de um segundo não. Menos de um minuto. Um segundo nem dá, né? Menos de um minuto para o final aqui da qualificação no geral. E vai dando Eduardo Sá. Eu falei. O homem vai vir mordido. Vai vir cabuloso. Vai vir com tudo para esse campeonato. Deixou a taça escapar no último instante na semana passada. Eu acho que hoje vai ser tenso, hein? Vai ser tenso. E o Guilherme Dias vai colocando ali, ó. Nesse corujão, a VMR estará retornando às pistas. Ah, olha que boa notícia, hein? A gente só tá tendo boa notícia nos últimos dias. Vai ter equipe grande, vai ter equipe boa, vai ter grandes pilotos, não só no Corujão, né, mas também na Estocão, na Fórmula Inter e também na Brutus Series. Só que no caso da Brutus, né, realmente é para aquele camarada que não tem medo de nada, né? Porque na Brutus, na R-Factor 2, com a Copa Clio, meu amigo, praticamente sem ajuda, vai ser tenso. E aí, prepara, porque a gente vai transmitir todas as emoções para vocês. Cronômetro zerado, o Ricardo Rick já terminou, então é pole position pela categoria Pro do Eduardo Sá. Então, Eduardo Sá larga na pole position e ali na primeira fila com ele o Ricardo Rick. A diferença é bem pequena, hein? Isso mostra que os dois podem estar num ritmo bastante parecido. Mas a gente sabe que quali é quali, treino é treino e jogo é jogo. Corrida é corrida. Vamos aguardar. E aí, pela categoria Light, nós temos a pole position do Gabriel Prado. E com ele, o Donato Júnior. O Wilton Américo pegou um belo terceiro tempo agora ali, hein? Pegou um belo terceiro tempo o Wilton Américo. O Wilton que vem andando muito forte. Se eu não me engano, eu posso estar enganado, né? Porque passa um tempo aí, a gente vai confundindo as coisas. São tantas corridas. Mas, se eu não me engano, o Wilton Américo ele não participou por problemas particulares, né? Da primeira etapa, da primeira e segunda, eu acho, etapa do campeonato, né? Então, e ele, se ele tivesse participado das primeiras etapas, ele estava aí disputando o título também, com certeza, né? Olha, a gente sempre dá um tempinho a mais aqui, né? O Rafa já programou tudo para que a gente tenha 3 minutos aí com os carros aí no grid, porque aqui a gente não tem o warm-up, mas para dar tempo do piloto beber uma água, se levantar, sacudir a poeira, comer não dá tempo, né? Mas ir ao banheiro, fazer alguma coisa rapidinho e já voltar para se preparar para a corrida. Enquanto isso, a galera vai comentando ali, ó, o Alessandro Moraes, do canal Gospel Tech 316, que eu recomendo muito, quem quiser ouvir uma palavra aí, né? Então vai no canal Gospel Tech 316 do Alessandro Moraes, que é outro grande piloto, né? E que já marcou presença para a próxima temporada do Corujão Insone. Boa noite, um abraço para todos. Semana que vem sai a primeira aula do livro mais polêmico e temido da Bíblia, o Apocalipse. Nesse estudo iremos aprender como esse livro da Bíblia é maravilhoso. Ó, tá aí, ó, falei, né? Quem quiser conhecer um pouco mais da palavra, saber aí esses temas interessantes, aporta lá no canal do Alessandro Moraes, Gospel Tech 316. Só procurar no Google que acha fácil. E tão importante para os dias atuais, minha torcida é para a Tornado, obviamente, né? Se o Alessandro estivesse aqui e fosse torcer para outra equipe, eu ia estranhar, mas está na torcida pela Tornado Motorsports. E é a última largada da temporada, hein? Vamos fechar com chave de ouro a temporada. Primeira temporada de 2024, né? Primeira temporada de 2024. Uma temporada que começou aí com bastante adrenalina, polêmica, mas que vai finalizando de maneira muito agradável, muito correta. E a gente fica muito feliz com os rumos
que os campeonatos estão tomando, porque a pilotada parece que está compreendendo bem aí toda a situação. Agora sim. Aumenta o giro dos motores. Adrenalina a mil. O suor escorre pela testa, as mãos tremem ao volante. Literalmente, tudo pode acontecer nessa última etapa do velho e bom Corujão em Sony Series. Senta, pula, pilotada, largaram, lá vão eles. Largaram, lá vão eles. Eduardo Sá larga bem. O Ricardo, opa, olha o Ricardo Rick. Pensei que o Ricardo Rick fosse lá fora, hein? Pensei que o Ricardo Rick fosse lá fora, mas ele conseguiu segurar bem a barata, mas permitiu a ultrapassagem do Wilton Américo. Ele acabou espalhando o Ricardo Rick. Opa, Donato Júnior, hein? Donato Júnior. Ah, não. Internet, não. Internet, não. Donato Júnior fora da corrida. Ah, não. Não, não, não. Connection Lost é demais. Connection Lost é demais. Eduardo Sá, o líder. Wilton Américo, o segundo. Ricardo Rick é o terceiro. Esses são os três primeiros da categoria Pro. Gabriel Prado vai liderando pela Light. Vai seguindo a turma da Pro. Com Paulo Taveira aí na segunda posição. Aí vem o Rômulo Macedo, Luciano Túlio, Harley Igler, Flávio Magalhães, o Claudinho buscando a ultrapassagem para cima do Cláudio Araújo. Aliás, o Claudinho buscando a ultrapassagem para cima do Cláudio Araújo não dá, né? Fazer ultrapassagem em cima dele mesmo não dá. É o Claudinho buscando atormentar a vida do Alessandro. Olha aí, botou por dentro. Bonita manobra do Claudinho. Será que vai dar? Será que vai dar? Será que vai dar? Não deu, não deu. Vão trocando tinta, trocando borracha. Melhor para Cláudio Araújo. Não, não deu não. Achei que dava, mas não deu. O Alessandro permanece à frente. Pé na Taba TV. A emoção é toda nossa. A emoção, filhão, você já sabe, a emoção é toda aqui, vem com a gente, vem que tem. Olha o Rafa, rodou. Ele que tem o carro mais Nutella do AV, hein? Olha aí, carro mais Nutella do AV, acabou rodando ali o Rafa. Luciano Túlio despenca lá para a última posição de momento. Uma pena, né? Porque o campeonato estava aí para ser decidido. Agora é ver o que vai acontecer, né? Quantos pontos o Gabriel Prado precisa tirar com relação ao Donato Júnior. Mas o Gabriel Prado permanece na pista, está ali liderando na categoria Light. Vamos lá no Prado, vai. Gabriel Prado liderando na categoria Light, o Donato abandonou. Foi a internet, não precisa nem... precisa nem assim se preocupar com o que aconteceu. Foi tão característico. Foi tão característico. Olha, o Eduardo Sá já vai abrindo 1.8 de vantagem para o Wilton Américo. Veio com a faca nos dentes, sangue nos olhos e pé no porão o Eduardo Sá para a noite de hoje. Pé na Taba TV. A emoção é toda nossa. A emoção é toda aqui. Vem com a gente, filhão, vem com a gente. Se você ainda não deu aquele like poderoso, faça isso, que ajuda a gente demais e ajuda a distribuir esse vídeo para mais pessoas na plataforma, para o pessoal poder curtir o show dos nossos pilotos. Bem, o Wilton Américo, hein, vai acompanhando ali o Eduardo Sá. O Ricardo Rick está na terceira posição e agora é ver ali se o Ricardo Rick tem condições de chegar no Wilton Américo e tentar forçar, fazer alguma coisa, fazer uma ultrapassagem, enfim.
Olha o Alê Santos pra cima do Flávio Magalhães. Camera on board, olha aí. Olha que delícia. Todo o trabalho de braço do piloto Alê Santos. Na época em que eu corria, como eu curtia Brands Hatch, hein? É uma pista muito, digamos assim, muito audaciosa, né? Eu curto demais. Tem como a gente ter bastante pega legal aqui no circuito de Brands Hatch. Anderson Abreu chega na área, gol Macedo e gol Rick. Boa noite, Anderson, seja bem-vindo. E o Guilherme Dias vai dizendo que o Eduardo Sá, grandes disputas tive com ele em 2020 e 2021. Corre muito, corre uma barbaridade. O Eduardo Sá arrebenta. Pena Tabata TV. A emoção é toda nossa, filhão. A emoção é toda aqui. Vem com a gente, vem que tem. Opa, olha o Luciano Túlio. Hoje à noite não foi pro Luciano, hein? Estranho. Porque o Luciano tá acostumado a andar lá na frente. O Luciano Túlio tá acostumado a andar lá na frente. E vai tendo problemas. Aí tá na última posição Luciano Túlio. É estranho ver Luciano Túlio aqui. Olha, a menor diferença no momento, a melhor briga é exatamente aqui entre o Flávio Magalhães e o Alê Santos. Aliás, depois a gente vai estar passando no grid, mas é uma informação de primeira mão aí pro pessoal, né? Quem tiver aí assistindo e for correr com a gente a próxima temporada. Nós da administração já fechamos as datas limites para a entrega das pinturas, né? Então fiquem de olho, principalmente, não vou dizer agora, né? Mas fica de olho amanhã, porque a gente vai estar postando no grupo. A gente vai estar postando no grupo tudo lá certinho, é para onde tem que mandar, a data limite. Agora, o que eu já posso adiantar é que o pessoal que está inscrito na Fórmula Inter do Automobilista 2, para Estocão do Automobilista 2 e para Brutus Series do R-Factor 2, tem que ficar mais atento porque o prazo é menor, hein? Mas mesmo assim ainda tem bastante tempo para poder entregar a pintura. Hoje é apenas dia 2 de abril. Aliás, eu acabei perdendo a oportunidade ontem de brincar com a turma que estava assistindo ali a Liga Brasilis, de brincar com o dia 1º de abril, né? O dia da mentira. É legal a gente vir com uma zoação, né? Mas aí acabei esquecendo. Volta de número 5, vai rasgando e queimando o asfalto de Brands Hatch, Eduardo Sá. Já tem 2.8 de vantagem para o Wilton Américo. E que os dois pilotos ali da prova vão virando muito próximos, hein? Mais ou menos o mesmo, na mesma balada, digamos assim, o Wilton Américo e Ricardo Rick. Agora vocês veem uma coisa, né? O Gabriel Prado tá aqui na lata, né? Tá na lata. E certamente, tanto o Donato quanto o Gabriel Prado, evidentemente, né, sobem aí para a categoria Pro na próxima temporada. E aí o pessoal vai ter que ficar ligado, porque o carro dessa vez, ó, tá vendo? O carro agora dessa temporada ainda não tem marcação de Pro e Light. Mas para a próxima temporada vai ter.
Então é bom o pessoal ficar ligado certinho para a gente já rapidamente passar aí quem é pró, quem é light, para poder pintar os carros e entregar. E é exatamente por isso que o prazo de entrega das pinturas do Corujão aí GT3 é um pouco maior do que o restante dos campeonatos da liga. O Alessandro vai ensaiando passar o Flávio Magalhães, hein? Vai ensaiando, tá ali coladinho com ele. O Silvio vai dizendo: já compartilhei o link para todos os meus alunos de aprendizagem do Senac de São José dos Pinhais. Aí um forte abraço para toda a turma de São José dos Pinhais, né? Valeu, Silvio, pela força. Vamos ver, né, se o pessoal lá do Senac se interessa e de repente o pessoal acaba adquirindo uma máquina, né, comprando simulador e vindo correr com a gente. Ó, já aconteceu várias vezes isso, né? O pessoal vê a corrida, acha legal, mas não sabe nem por onde começar. E aí inicia no automobilismo virtual exatamente dessa forma. É um tremendo barato, né? Tremendo barato. Henrique Ferreira, Leandro Chiazer. Cadê o Kia? Cadê o Kia? Tá aí ele, Leandro Chiazer, o carro muito lindo da Leica Brasil Motorsports, feito pelo Júlio. Tá aí, ó. Lindo, lindo, lindo carro da Leica. Emerson Marques ali, o 12º no geral. Harley Eagler, o 13º. Luciano Túlio, agora já até consegue ali fazer algumas ultrapassagens e sair da posição incômoda de último do grid, porque o Rafa é o 15º e o Saulo Melo agora é que vem ali na rabeira, mas com carro bastante danificado, hein? Carro bastante danificado, o carro do Saulo Melo. E o Ricardo Rick apertou, hein? Ricardo Rick apertou, a diferença de menos de um segundo entre os dois pilotos. Cameron Board, vai, olha aí. Joga a quinta, joga a sexta, reduz de novo para quinta, vai perseguindo o Wilton Américo, joga a quarta, abusa da zebra, só assim para o tempo poder vir, só assim. Que barata essa câmera on-board, hein, senhores? Que barata essa câmera on board, que delícia. Vamos pegar carona aqui com o Ricardo Rick. Esse retão é fabuloso, né? Com essa curva em declive, ó, olha que bacana, ó. Já vi muita gente perder título com o carro emborcado nessa caixa de brita. O Guilherme Dias está dizendo ali, ó, o Túlio está sem ritmo, virou papai recentemente, sem tempo para treinar. Eu avisei lá no grupo quando o Túlio avisou, né, que estava ali sendo papai e tudo. Eu avisei, olha, o papo do real funciona no virtual. E a gente sabe que o piloto fica meio segundo mais lento a cada filho. E, ó, aí o pessoal ficou brincando e tudo, mas tá aí, né, Luciano Túlio lá despencando as posições, ele que estava acostumado a andar bem aí na frente. É porque é uma matemática muito simples, né? É claro que no real o cara inconscientemente vai, eu acho, ele tira um pouco o pé porque o cara é pai de família, né? Simples assim. Se ele bater, morreu, vai deixar um filho órfão. É simples assim. Agora, no virtual, é porque simplesmente, principalmente um recém-nascido e tudo mais, tira o tempo do pai, né? Tira o tempo do pai. E da mãe, evidentemente, também. Mas como a maioria aqui é pai que tá correndo, né?
Então o pessoal vai sofrendo. Mas tá aí o Ricardo Rick. Veio com tudo pra cima do Wilton Américo. Que é porque quer essa segunda posição. Vale a segunda posição da Pro. Temos o Wilton Américo da Drone contra Ricardo Rick da Tornado. Quem leva melhor, hein? Quem leva melhor? Aí o Ricardo Rick pra cima do Wilton Américo, dois grandes pilotos. E o Ricardo Rick, se quiser batalhar por esse título, porque o Eduardo Sá à frente vai abrindo, ele tem que mostrar que veio, tem que vir para fazer a ultrapassagem, tem que ser audacioso, botar a faca nos dentes, sangue nos olhos, pé no porão, vir pra cima e fazer a ultrapassagem pra cima do Wilton Américo. Só que tem um detalhe. Ele tem à frente o Wilton Américo, outro grande piloto. E aí a coisa complica, né? Aí a coisa complica. Pra gente que tá assistindo aqui e narrando, é fácil falar, mas vai fazer, né? Vai fazer. O Silvio ainda diz, olha, a time ideia, simulador, algum piloto leva um simulador, os alunos vão pirar. E o esporte vai crescendo. É assim mesmo. Um amigo puxando o outro. Numa atividade você consegue levar o simulador e mostra pro pessoal. Tem muita gente, por incrível que pareça, que curte automobilismo e não conhece direito o automobilismo virtual. E o pior, tem gente até que conhece, mas o cara simplesmente não sabe por onde começar. Eu tô falando sério. Eu que sou aí administrador da Liga CBR, sei bem do que eu estou falando. Em vários anos aconteceu e não foi pouco não. O piloto chega, olha, comprei a máquina. Opa, olha o Ricardo Rick, assume a primeira posição porque o Eduardo Sá saiu da pista. Eduardo Sá sai da pista e o Ricardo Rick assume a ponta, eu falei. Uma corrida, meu amigo, só termina quando acaba. Uma corrida só termina quando recebe a quadriculada. O Eduardo Sá, ele vinha tentando botar tempo e já foi para os boxes, hein? Já veio para sua parada de boxe. Ele vinha tentando colocar tempo para fazer tudo de boas. Só que aí, ó, acabou flertando com perigo. Cometeu um erro, saiu da pista. E aí o Ricardo Rick não é bobo nem nada, assume a ponta do GP de Brands Hatch. Não deu pra gente perceber direito como é que foi essa movimentação, mas o Wilton Américo ele tava em segundo. Eu acho que ele acabou se assustando ali com a saída do Eduardo Sá e o Ricardo Rick aproveitou e se deu bem. Pé na Tábua TV, a emoção é toda nossa, filhão, a emoção é toda aqui. Vem com a gente, vem que tem. Pra galera que tá na torcida pela Tornado, viu o Rick assumir a ponta, aí ficou feliz da vida, é ou não é? Então agora, cadê o Eduardo Sá? Voltou pra pista aqui na 11ª posição no geral, hein? Com isso agora, olha onde está o Gabriel Prado. O líder da categoria Light tá aí na 3ª posição no geral. Vai tirando muita onda o Gabriel Prado. Mas, mais uma vez, uma pena o que acontece com Donato Júnior e Claudinho nos boxes. Começam algumas paradas, né? Já começam algumas paradas.
Vamos ver como é que vai ser a próxima temporada, né? Me parece que vai ser absurdamente sensacional, sensacional. O bicho vai pegar e eu vou estar doido pra estar mostrando pra vocês aí as grandes corridas que eu tenho certeza que vai vir pela frente. Não só aqui na Liga CBR, mas também em várias ligas. Tem novidade chegando, hein, senhores? Tem novidade chegando. Uma delas eu posso contar parcialmente. Você sabe que aqui na Pé na Tábua TV a gente não tem corrida às quintas-feiras, né? Mas tá para vir campeonato aí na Liga CBR. Na Liga CBR não, desculpa. Numa outra liga. Um campeonatozinho top na quinta-feira. Já já a gente vai trazendo maiores informações. Então quem tem a quinta aí disponível, quer correr, pode ficar ligado porque vai ter coisa boa às quintas-feiras também, hein? E aí, meu camarada, vai ser corrida praticamente todos os dias da semana, só não tem domingo. Corrida na segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, mas no domingo não. E o Eduardo Sá, afinal de contas, o tiozão quer ver Silvio Santos. tô brincando. Vejo nada, não. Agora o Eduardo Sá que vem pra cima do Henrique Ferreira. O Eduardo Sá não vai poder perder muito tempo, não. A coisa meio que complicou para ele, porque enquanto o Ricardo Rick tá lá na frente, fazendo voltas com a cara no vento, de cara pro vento, o Eduardo Sá tá pegando trânsito aí, ó. Olha aí, ó, o tempo que ele vai perdendo atrás do Henrique Ferreira. E o Henrique Ferreira tá na dele, ele não precisa deixar passar, não. Não precisa deixar passar, tá na dele, tá disputando posição. Gol, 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 Rick, vai dizendo o Silvio Cabral. Ô Silvio, já que você tem ligação lá com o Senac e tudo, tenta ver se descola pra gente patrocínio, rapaz. A gente tá precisando aqui pra dar uma força pra gente. É que você já tá dando uma força enorme aí pra gente, compartilhando e tudo. Mas o pessoal do Senac costuma ter algumas ligações, né, aí. E se for possível, traz aí a marca com a gente pra gente ter mais patrocínio e poder fazer a coisa rodar melhor. É muito cara de pau esse narrador, né? Nossa Senhora, pedindo patrocínio ao vivo em Technicolor. Mas é que eu falo, né? O pessoal aí que tiver essa possibilidade, né? É sempre muito legal, né? A gente mostra as marcas aqui, tudo. Pode falar de detalhes dessas marcas. Porque sempre vem boa hora um patrocínio, né? É tudo muito caro manter tudo isso, é tudo muito difícil. Principalmente na Liga CBR, né? Que, assim, a título de inscrições e tudo, a gente não tem nem perspectiva de lucro, né? É mais para poder manter o mínimo possível ali para o pessoal poder se divertir, correr, enfim. Vamos que vamos, Pé na Tábua TV, a emoção é toda nossa, filhão, a emoção é toda aqui. Ricardo Rick é o líder, Wilton Américo segundo e o Gabriel Prado na primeira posição da categoria Light. Olha aí que bacana. Faltando agora 25 minutos para o final da prova. 10 horas e 50 minutos, horário de Brasília. Vem com a gente, vem que tem. A você que chegou agora, meu, muito boa noite, seja bem-vindo, já larga aquele like poderoso que ajuda a gente mais, se inscreva se ainda não é inscrito e ativa o sininho das notificações, sempre tem corrida boa aqui na Liga da Pé na Tábua TV, várias ligas, várias categorias, Wilton Américo nos boxes, hein? Tá aí o Wilton Américo nos boxes, é uma parada importante, hein? É uma parada importante.
Paulo Taveira assume a terceira posição. Gabriel Prado, segundo, e Ricardo Rick. Olha, eu não queria falar nada, não. Mas vai ser mais uma corrida daquelas que a gente vai precisar não anunciar o campeão na entrevista e puxar a calculadora após ela. Porque Ricardo Rick está lá na frente e o Eduardo Sá está aqui apenas na quinta posição. Vamos ver. O Alessandro Santos nos boxes, o Rômulo Macedo também. Expectativa aqui para a parada do Ricardo Rick pela volta de número 17. Se na semana passada a gente precisou utilizar a calculadora para saber se aquele desastre que aconteceu com o Eduardo Sá de faltar combustível nos últimos metros ali da linha de chegada, né, para ganhar o título, ele acabou acho que chegando na sétima posição. Então, tem que puxar a calculadora ali para tentar saber o que rolou, né? Parece que vai acontecendo a mesma coisa aqui, a não ser que o Eduardo Sá consiga escalar o grid. Ele está ali na quinta posição no geral. O Silvio vai dizendo, ó, já mandei o link para a gerência. Opa, Silvio, valeu. Pessoal, olha aí com carinho, né? Afinal de contas, o automobilismo virtual... Gabriel Prado nos boxes. O líder da categoria Light nos boxes. Mas o que eu venho dizendo é que, afinal de contas, o automobilismo virtual vem crescendo como esporte muita coisa ao longo desses últimos anos, hein? Pra gente que é mais da antiga e tudo mais, eu não falava de automobilismo virtual aí, digamos, 2010, 2009. Pouca gente sabia disso, hein? Pouca. Apesar que com os nossos esforços, até que na Liga CBR, que a Liga CBR já existe desde 2008, né, senhores? Desde 2008 a Liga CBR é uma das ligas em atividades com mais história no país. Olha aí, Ricardo Rick nos boxes. O líder vem para a sua parada. Gol, gol, gol. Box, box, box. Ricardo Rick vem para a sua parada. Paulo Taveira vem ali na segunda posição. E agora fica de olho no Eduardo Sá. O Eduardo Sá já é o terceiro, né? Eduardo Sá já é o terceiro. Mas como ele parou antes, também tem o maior desgaste dos pneus. O Mário Tubaína chega na área. Uma boa noite para todos que estão ligados nessa transmissão. Pai do Ricardo Rick. Vamos, Ricardo! Agora, certamente, o bólido do Ricardo Rick ganhou mais alguns cavalos de potência. Olha, o Eduardo Sá já passou. E o Ricardo Rick está bem ali, né? Saiu logo atrás. Então, o Eduardo Sá conseguiu escalar o grid. Aquela saída de pista não foi tão prejudicial para ele, porque ele conseguiu, no restante das voltas, ser bastante rápido. Então, recuperou a situação. Mas está aí ele, então, em primeiro, e o Rick na segunda posição. A diferença é de 2,5 entre os dois. Mas é fundamental para o Ricardo Rick chegar à frente do Eduardo Sá. Aliás, seja muito bem-vindo, né, Mário? Mário Tubaína, seja muito bem-vindo aí para curtir com a gente essa corrida aqui no circuito de Brands Hatch. É a grande final do Corujão em Sony Series. O Rafa tá nos boxes, né? Mas essa situação toda foi boa para o Ricardo Rick, porque ele conseguiu, com essas paradas de boxe, galgar uma posição e está ali em segundo. Então, para ele, valeu a pena. Agora, será que ele vai ter condições aí de tirar 3 segundos de vantagem para o Eduardo Sá? Tudo pode acontecer. Lembrando que o Eduardo Sá parou primeiro. E lá no final pode sofrer um pouco com o desgaste dos pneus. Está aí o Henrique Ferreira também na sua parada de boxe, o piloto da Regular Racers.
Bom, não resta dúvida aqui na Light, né? Aqui na Light não resta dúvida. Se terminar do jeito que tá a coisa aqui, o Gabriel Prado levanta esse título, né? Porque ele tá aí para vencer a corrida e o Donato Júnior abandonou. Mas tenho quase certeza que foi problema de conexão ali do Donato Júnior. Uma pena aí para ele. E uma pena para todos nós, né? Porque a gente queria ver... A gente queria ver briga, né? A gente queria ver pega, adrenalina, ultrapassagem. Valeu, pessoal, pelo coraçãozinho aí. Isso ajuda demais a utilizar esse menu interativo. Força o YouTube a mandar essa transmissão aí para mais gente. Mesmo que seja depois da corrida, né? Mas para o pessoal poder curtir e ver. E curtir o show dos nossos pilotos é o principal. E amanhã não percam, né? Amanhã, a partir das 9 horas da noite, nós teremos mais uma etapa da Copa Fiat lá pela Pernatabo Eventos. Primeira etapa foi muito bacana. Valeu muito a pena ver os 4 modelos de Fiat ali no simulador Automobilista 1. E agora, amanhã, segunda etapa do campeonato, o bicho vai pegar. Tá aí o Rômulo Macedo fazendo uma boa corrida, é o 8º no geral. O Paulo Taveira vai se aproximando do Emerson Marques, ó. Briga dentro da mesma equipe. Eles devem estar se falando ali pelo rádio, né, e tudo. Possivelmente combinando alguma coisa, né, porque eles não vão colocar a corrida em risco. Se acontecer alguma coisa aí, certamente tem DR depois, né? Mas que nada, né? O próprio Emerson Marques ali viu que o Paulo Taveira tá num ritmo mais forte, facilitou a ultrapassagem, abriu para passar. O Paulo Taveira passou e já vai abrindo. Que ritmo é esse do Eduardo Sá, senhores? Que ritmo é esse? 3.5 já de vantagem para o Ricardo Rick. Deu uma passadinha no gramado agora o Eduardo Sá, hein? Mostrando que ele também tá andando no limite, né? Para evitar uma aproximação do Ricardo Rick. Vamos que vamos, Pernatabo TV, a emoção é toda nossa, filhão, a emoção é toda aqui. O Rafa tá ali na 12ª posição. O Rafa que já passou poucas e boas nessa corrida, né? Já rodou, já ultrapassou, foi ultrapassado. Mas agora, principalmente ali na frente, os pilotos estão com uma vantagem muito confortável entre eles. Olha lá, o Eduardo Sá, o líder da corrida, tem 3.2 de vantagem para o Ricardo Rick.
Lá passa Eduardo Salles, lá vem ele para completar mais uma volta. Vai pegar retardatários agora o Eduardo Sá. Eu ia mostrar o restante do pessoal, mas bora ver o trabalho aqui de bandeira azul, né? Vamos ver o Ricardo, o Eduardo Sá vai chegando e a pilotada precisa abrir, né? Para quem tá torcendo pro Ricardo Rick, o ideal agora é que dê um chabu agora para poder o Ricardo Rick se aproximar. O Rafa quase que joga o carro pro gramado para poder não atrapalhar a vida do Eduardo Sá, que passou. Como eu vinha dizendo, olha, vai aumentando a diferença entre o Eduardo Sá e o Ricardo Rick. Agora é de 3.7. Já o Rick tem 3.1 de vantagem para o Wilton Américo, que tem 10 segundos de desvantagem ali, o Gabriel Prado, que é o líder da categoria Pro. Da categoria Light, aliás, né? Da categoria Light. Vai liderando a categoria Light, o Gabriel Prado. Depois temos Paulo Taveira, Emerson Marques, Cláudio Araújo, Henrique Ferreira, Leandro Chiazer, Alê Santos, Rômulo Macedo, Harley Igler. Olha o Rafa, eu falei que tá acontecendo de tudo hoje com o Rafa. Rodou mais uma vez o Rafa. Tá aí na caixa de brita. Vai tentando sair. Conseguiu sair, mas com alguns prejuízos. Tá aí o Luciano Túlio em 14º no geral. O Saulo Melo, 16º. Bom, por enquanto a gente vai já se aproximando para a fase final da corrida. E dos 17 pilotos que largaram, apenas um não está concluindo, né? Apenas um abandonou, que é o Donato Júnior. Tudo isso, senhores, com o oferecimento. Olha o Eduardo Sá, ó. Deu uma saidinha de pista. Vai acontecendo de tudo com o Eduardo Sá também. Mas tudo isso com o oferecimento de SR Cursos de Setup, aprimorando sua direção no AV. Extreme RC, pensou em rádio controle? Pensou na Extreme RC. AVBELES, siga no Insta, @AVBELES. Artesanário, cortes de madeira profissional a laser em www.artesanario.com.br. Grid Burn, tudo para o seu simulador e Fabrical. O suquito de cevada oficial da Pé na Tábua TV. Onze horas e 6 minutos, horário de Brasília. O Eduardo Sá vai se aproximando para dar a volta no Rômulo Macedo. Olha para isso. O Rômulo Macedo que está em 11º no geral. Olha aí o Eduardo Sá ensandecido. Foi para um lado, para o outro. Teve um pouquinho de dificuldade para fazer ultrapassagem ali no Rômulo. Acaba acontecendo. E a diferença cai para 1.3, hein? 1.3 a diferença agora do Eduardo Sá para o Ricardo Rick. Faltando 10 minutos para o final, hein? 1.3 a diferença. Quem será que vence, o Eduardo Sá ou o Ricardo Rick? Isso pela categoria Pro, né? Porque pela Light, o Gabriel Prado está muito à frente dos demais. Então, basicamente agora para ele é levar a criança para casa.
É o Harley que vai se aproximando do Rômulo Macedo. Briga que vale ali a 11ª posição. Emerson Marques, agora é a vez dele vir para a sua parada de boxe. Quincy, o Claudinho assume a 6ª posição e o Henrique Ferreira a 7ª. Olha, agora é ficar de olho nesses dois. Eduardo Sá tem 1.2 de vantagem para o Ricardo Rick, a diferença vai caindo. E aí, meu camarada, eles vão andando tudo aquilo que podem. Vão flertando com perigo. E aí qualquer vacilo, qualquer erro é fatal. E não percam logo após a corrida a entrevista com os pilotos, pra gente conversar com eles tudo que foi que rolou de melhor, o que aconteceu aqui na etapa de Brands Hatch. Coisas que só pode falar pra gente porque estava ali no cockpit pilotando. Segue caindo bem pouquinho a diferença, 1.1, hein? 1.1 a diferença. O Ricardo Rick vai se aproximando. Para o pessoal que está na torcida, tanto da Drone quanto da Tornado Motorsports, agora é hora de esbugalhar o zóio na telinha da Penatava TV, até porque o Ricardo Rick já colocou essa diferença para menos de um segundo, hein? Já colocou essa diferença para menos de um segundo. Lá vem o Ricardo Rick. Lá vem o Ricardo Rick. Lá vem o Ricardo Rick para cima do Eduardo Sá. Olha aí, colou, hein? Será que é a questão dos pneus? Será que a questão dos pneus já está falando mais alto? Porque o Eduardo Sá parou muito antes do Ricardo Rick, hein? Muito antes do Ricardo Rick. Será que vai ter briga? Eles já vão pegando mais trânsito por ali. Se eu não me engano, é o carro do... do Emerson Marques. É o carro do Emerson Marques. Olha, colou total agora o Ricardo Rick. Vem ensandecido o Ricardo Rick. Vem com tudo. Quer porque quer a ultrapassagem. Quer porque quer vencer essa etapa aqui em Brands Hatch. Passa Eduardo Sá, passa Ricardo Rick. A corrida começa a ganhar contornos de dramaticidade, senhores. Menos de meio segundo de vantagem entre Eduardo Sá e Ricardo Rick. Já tá no visual, já tá no visual. Mergulhou com tudo Ricardo Rick para cima do Eduardo Sá. Ainda temos 6 minutos e 20 de corrida. Agora não dá para tirar a câmera desses dois. Câmera on board no carro do Ricardo. Vai aproveitando tudo que pode. Vai passando com tudo pela zebra. Mas o Eduardo Sá é valente, o Eduardo Sá é guerreiro. Ele quer esse título, não vai dar mole. Para o Ricardo Rick só resta uma solução, é cravar no pedal da direita, sentar a mamona e vir para cima. Passa Eduardo, passa Ricardo, pé na Taba TV. A emoção é toda nossa, filhão. A emoção
É, toda aqui. Vem com a gente, vem que tem. Olha, será que dá pra pegar o vácuo agora, hein? Será que dá pra pegar o vácuo? Olha aí, o Ricardo Rick chegando com tudo ali pra cima do Eduardo Sá. Mergulhou, tomou cuidado pra não ir pra caixa de brita. Usou toda a área de escape. São dois pilotos valentes, aguerridos, técnicos. Grandes elogios para essas duas feras. Quatro minutos e 30 segundos para o final. Pé na Tábua TV. A emoção é toda nossa, filhão. A emoção é toda aqui. Vem com a gente, vem que tem. Quem puder fazer aquela colaboração, né, para ajudar a manter o canal, a gente sabe como é que é complicado, como é que é difícil. Tem duas alternativas: ou utilizar o Pix, a chave Pix que está aí no primeiro comentário do chat, ou então na nossa própria transmissão, apontar sua câmera para o QR Code. Qualquer valor já está ajudando de montão e a gente agradece de coração. Vai rasgando e queimando o asfalto aqui de Brands Hatch, Eduardo Sá. Abre mais uma volta. A volta de número 32, sempre com o Ricardo Rick ali colado, colado, colado com ele. Ricardo Rick colado, colado, colado com ele. Olha, o Ricardo Rick vai ter que arriscar alguma coisa, porque esse segundo lugar não lhe é favorável. Não lhe é favorável. Ele vai ter que arriscar. Mas como, eu também não sei. Mas o tempo está esgotando. O tempo é cruel. O tempo é muito cruel, senhores. O Cronos do AV é muito cruel. Passa muito rápido esse tempo. E aí a pilotada vai tendo ali que se virar nos 30. É o que o Ricardo Rick certamente está tentando fazer, está tentando encontrar alguma forma ali de ganhar mais alguns milésimos a cada curva, a cada volta, para poder entrar mais próximo aí. Esse é o melhor ponto. Para poder entrar mais próximo do Eduardo Sá, pegar o vácuo e imprimir a ultrapassagem. Mas está difícil, né? Realmente, o Eduardo Sá é um tremendo de um piloto. São dois caras topzera das galáxias. São dois pilotos extremamente técnicos. Dois pilotos extremamente capazes. E, evidentemente, o título ficando na mão do Eduardo Sá ou ficando na mão do Ricardo Rick, certamente estará em grandes mãos. O Ricardo vem para tentar um bicampeonato do Corujão, né? Porque o Ricardo Rick já foi campeão do Corujão em Sony. E o Eduardo Sá vem para tentar escrever seu nome aí pela primeira vez no Corujão. Como a gente já disse, ele beliscou o título lá no Campeonato de Automobilista 2 na Estocão, mas complicou a coisa para ele lá semana passada. E hoje ele tá vindo com tudo aí. O Silvio vai... Aliás, o Guilherme Dias vai dizendo: ontem sofri essa pressão. Pois é, né, Guilherme? Agora é mais fácil ficar observando. E o Silvio dizendo assim: como a transmissão é top, top, top. Valeu, Silvio. Tamo junto. Obrigado pela força, meu amigo. Obrigado aí mesmo, de coração. E o Ricardo Rick vai acelerando. A diferença nunca esteve tão pequena. 290 milésimos. Tá colado, colado, colado com, ele. Mas olha, vai ter que tomar uma atitude agora, porque falta 30 segundos e depois, leaders on final lap. É isso que o simulador vai nos informar. Que corrida do Eduardo Sá. Que corrida do Ricardo Rick. Dois gigantes, dois gigantes.
10 segundinhos agora para o final. O cronômetro vai zerar. O Ricardo Rick vai ter que inventar uma mágica para poder superar ali o Eduardo Sá. Mas vai ficar complicado. Vai ficar complicado porque eles já vão chegando no final. Líderes on final lap. É o que informa o simulador. Vem o Eduardo Sá para a vitória. Lá vem ele. Últimos instantes. Vai segurando ali o Ricardo Rick. O Ricardo Rick vai tentando inventar alguma situação para tentar a ultrapassagem ali de alguma forma. Últimos metros, aponta no retão, lá vem Eduardo Sá, vem para a vitória, o Ricardo Rick pegou o vácuo, segura bem, Eduardo Sá vence o GP de Brands Hatch, com Ricardo Rick em segundo, e o Wilton Américo vem para pegar aí o P3. É o pódio da categoria Pro, que sensacional, hein, senhores, que sensacional. E lá vem o Gabriel Prado, vem para vencer a corrida, vem para vencer na categoria Light, tirando onda, andou muito forte. Gabriel Prado vence o GP de Brands Hatch categoria Light. Amigo, eu não quero nem ver como é que vai ser essa categoria Pro na próxima temporada, aliás, eu quero ver. Vai ser casca grossa geral. Tá aí então, resultado final para vocês. Aí, com a vitória do Eduardo Sá, com o Ricardo Rick valente, guerreiro, tentando de tudo ali. Que show que esses pilotos deram. Bora aplaudir, vai. Bora aplaudir, porque esses caras merecem. Andaram demais, andaram demais. E o Gabriel Prado já até coloca o carro ali nos boxes. Mas o Wilton Américo vai chegando ali também, junto com os três. Que deram muito show nessa corrida de hoje, hein? Lindo, lindo, lindo de ver, senhores. Lindo, lindo, lindo de ver. Eduardo Sá vence a corrida, teoricamente leva o caneco, mas, porém, todavia, contudo, não obstante, entretanto, tem que aguardar o resultado oficial, a publicação, para ver se tem algum protesto, alguma coisa. E o resultado oficial só sai lá para o final de semana mesmo, né? Tem que analisar os protestos, tudo certinho. É complicado, né? O pessoal aqui dá um duro danado. Faz a transmissão, faz a direção de prova, faz as análises. Graças a Deus tem Claudinho e Rafa para auxiliar isso tudo. Então é isso. Bora aí para uma pausa e voltamos para entrevistas. Não saiam daí. Pé na Tábua TV, a emoção é toda nossa. A emoção é toda aqui. Vem com a gente, vem que tem. Voltamos, pessoal, aí para conversar com a turma aqui no nosso, na nossa entrevista da corrida. O pessoal que andou muito pela categoria Pro, categoria Light, a chegada da Pro foi absurdamente emocionante. O pessoal quase tendo ali um ataque cardíaco em casa, hein? Que bacana, hein? Para quem gosta de automobilismo, foi um prato cheio.
Bora falar aqui então com a galera que já tá chegando aqui, né? Bora falar com o Paulo Taveira primeiro. Pegou ali o P2 na categoria Light, né? Bora falar com ele. Andou uma barbaridade, Paulo Taveira. Boa noite, Paulo. Como é que foi a corrida? Parabéns. Para subir, chegamos aqui, para ir lá pessoal, fora. Para poder falar com o pessoal aqui das nossas entrevistas. Tivemos um probleminha técnico, agora sim o som tá saindo, né? Então, bora já falar com a pilotada que já está toda aqui. Bora falar com o Paulo Taveira, que pegou aí a segunda posição da categoria Light. Parabéns, Paulo, corridaça. Como é que foi a prova? Paulo, tá ouvindo? Ah, boa noite, Flávio. Agora sim. Ah, sim. Boa noite. Ah, boa noite a todos aí. A prova foi dentro do esperado, né? Ali, fiquei andando ali praticamente sozinho. Acompanhei as feras aí logo no começo, mas depois não teve jeito não. Foram embora. Do mais foi tranquilo, sem errar muito, né? Pequenos erros ali. Pessoal aí tá de parabéns. Parabéns a todos que participou, porque tem um grid aí com mais de 15 pilotos, última corrida, não é para qualquer liga não. E parabéns aos vencedores aí da Pro, todos que participaram da Light, meus companheiros da Sigma. E foi isso aí, Flávio. Tudo de bom, parabéns para a liga, pela organização, a transmissão, você, o Cláudio, o Rafa, tá de parabéns. E nos vemos nos próximos campeonatos. Tá bom? Boa noite a todos. Obrigado. Show de roda. Tá aí as palavras do Paulo Taveira. Eu que agradeço, né, Paulo? É sempre muito bom também a gente ter tantos pilotos qualificados como você, a turma da Sigma, né? Entre outras tantas equipes aqui que só engrandecem o nosso grid e a cada temporada vai ficando mais emocionante, né? Maravilha geral. Bora falar aqui, então, com o Gabriel Prado, que pegou aí a vitória na categoria Light. Andou uma barbaridade, né? Andou uma barbaridade, venceu aí com um V maiúsculo, digamos assim. Parabéns, Gabriel, boa noite, como é que foi a corrida? Boa noite, pessoal, boa noite, Flávio. Obrigado aí, agradecer aí você, o pessoal da Liga CBR também por mais esse campeonato aí, foi muito bom. A corrida foi tranquila, né? Esperava que ia ter uma disputa ali com o Donato, eu em primeiro, ele em segundo, ele disputando o título, mas acho que ele teve um problema de conexão, não sei o que que foi, e logo no começo da corrida ele se desconectou, então foi mais tranquilo, eu tentei só evitar erros, correr mais de boa, tentei no início ali as primeiras 4, 5 voltas acompanhar o top 3 ali, mas depois os caras começaram a andar demais, aí meu carrinho já não estava aguentando. A Mercedes, eu vou te falar, essa temporada, ela fez força porque o pessoal de Audi e McLaren estava andando demais. Mas foi bem tranquilo, eu larguei de macio, como a temperatura da pista baixou, do quali para a corrida, eu larguei de macio para tentar dar um pulo no começo da prova, mas ali para metade da prova já estava muito sem pneu, então para a segunda metade fui de médio, mas para tentar evitar cometer algum erro que pudesse impactar nesse título da Light aí, muito feliz aí até agora, né, um resultado provisório aí, mas vamos ver, agora começar a se preparar para a próxima temporada aí já, ver o que nos reserva essa próxima temporada do Corujão. Show de roda, tá aí o Gabriel Prado, também figura já confirmadíssima para a próxima temporada, o bicho vai pegar para a próxima temporada, eu tenho certeza, hein. Só pilotar, hein? O bicho vai pegar, fica de olho. Bora falar então aqui com a turma vai chegando, né? E bora falar com a galera da categoria Pro, né? A galera tá toda aqui também. Bora falar com o Wilton Américo, que pegou o P3 por ali. Boa noite, Wilton, parabéns, como é que foi a corrida? Boa noite, boa noite. Primeiro lugar aí, parabéns aí, a CBR, parabéns à transmissão. Tudo perfeito aí. A corrida, eu pra te falar a verdade, eu já corri pensando em terceiro, quarto e quinto ainda, porque esses dois malucos não tem como andar com eles, né? A gente tenta, mas não dá. A gente faz o possível. De novo, eles foram embora, mas foi bacana.
procurei não errar nada, não. E fui de pneu macio, sabe? Eu sofri no final com o pneu ali. E aí na parada, já que fui a primeira parte, vamos de novo de macio. Aí fui de macio até o final, aí, mas cheguei num bagaço de pneu ali. Mas valeu, no final até tirei o pé porque eu achei que não ia aguentar a última volta. Mas parabéns a todos, é o que deu para tirar hoje, foi isso aí. Para a próxima aí. Parabéns a todos. Maravilha, a gente que agradece, Wilton, parabéns a todos nós, a todos os pilotos também que sempre estão dando show aqui na Liga. E bora falar aqui com o Ricardo Rick, que pegou o P2, né? Mas numa batalha ali no final, meu amigo, digna das honrarias, digamos assim, do Corujão em Sony Series, né? A gente gosta assim, no limite, grandes pegas. Que pega foi esse do Eduardo Sá com o Ricardo Rick? Dois grandes pilotos, a torcida foi a mil, né? O pessoal quase tendo um infarto lá no chat, a gente aqui também. Parabéns, Ricardo Rick, boa noite, como é que foi a corrida? Boa noite, Flávio, boa noite a todos que estão aqui na cabine de transmissão, né? Ao Sá, ao Cláudio, Paulo, o Américo e a todos que estão assistindo a transmissão lá. Cara, foi uma corrida, tô tudo suado aqui, vou ter que mandar fazer uma higienização no meu banco aqui, que ontem e hoje foram duas noites que, olha, o Dias ontem naquele sufoco, fiado, amanhã dá muito, baita do piloto, e hoje aqui o Sá, minha nossa hora, o Sá é pra tirar meu sono, cara, o Sá é, vou te falar, viu, a gente conversa, tem conversado bastante ali, é um bom amigo, um baita de um piloto, conversamos bastante ali, mais um amigo aí, mais um parceiro que o automobilismo virtual me trouxe aí, e, cara, muito legal, tô muito feliz com esse, e por mais que alguns eu acredite, tô muito feliz com esse segundo lugar, gostaria de ter ficado com o primeiro, porém, o Sá tirou ali novamente mais uma carta na manga, fez uma excelente prova. A hora que ele cometeu o erro ali, ele quase matou eu e o Américo do coração. Eu vi que o Américo segurou tudo, eu não vi para onde que tava, consegui puxar pro lado, o Américo segurou mais ainda para não cometer o erro, né? Porque a gente tava em alta naquela curva para direita, e ali é um trecho bem fácil de errar, bem fácil mesmo. E assim, a hora que eu, com aquela rodada do Sá, achei que podia conseguir algo mesmo, né? Podia ser uma noite para Tornado. Mas, de certa forma, foi uma noite legal, sim, porque foi uma boa disputa, uma boa briga. O Sá, tira o chapéu para ele. Assim, um baita de um piloto com um bom carro. Eu não consigo pegar eles na reta. Ah, enquanto o Wilton e ele estavam na frente, eu tentava, chegava no miolo. Acho que em todos os circuitos tinha um pouco de miolo, eu consegui andar mais perto, mas nas retas eles abriam muito. Nosso setup não consegue encaixar com tanta velocidade igual tem essa Audi. Então, foi o que eu fiz um comentário da outra vez. Um bom carro na mão de grandes pilotos, meu amigo, daí fica mais difícil. Então, estou feliz com o resultado, feliz por estar aqui na frente, lutando, trazendo os patrocinadores e a minha família, meus amigos, todo mundo aqui pro pódio, que torceram ali na transmissão, né? Nossa, tem uma galera ali, pessoal do Senac, minha nossa, cara, tem um monte de gente lá que vai mandando mensagem. Cara, muito feliz mesmo. Parabéns ao campeonato, à qualidade do campeonato, cada vez evoluindo mais. Parabéns pelos pilotos que participaram desse campeonato. Mais uma vez, a Liga mostrando uma grande evolução e mostrando que, assim, encher o grid na última etapa não é para qualquer campeonato, não é para qualquer liga, então estou muito orgulhoso de ter feito parte dessa temporada aí. Quero deixar aqui, né, o meu abraço a todos ali, todos os patrocinadores, a Fresh Sim Racing, a Gospel Tech 316, o seu canal Gospel, que é o do meu grande amigo Alessandro Moraes, que me ajudou demais, tirou horas aí da noite e todas as semanas para poder ajustar um setup para mim, para conseguir chegar no equilíbrio. Então, muito obrigado, Moraes. Agradecer também ao Posto Chemiel, do meu grande amigo Júnior Chemiel, da rede de pós de combustível. A Ele Auto Veículos, a loja de seminovos
é a maior loja de seminovos aqui no sul do Paraná, em Fazenda Rio Grande, região metropolitana de Curitiba. Agradecer ao Anderson e ao Macedo, que correram comigo nesse campeonato. Obrigado, meus irmãos, também. E agora, deixar aquele beijo especial para minha esposa maravilhosa, Rafaela, para o meu filho Murilo, meu filho Daniel, que me apoiam bastante, meu pai, que não perde nenhuma das corridas. E hoje também, cara, vou ter que tirar mais uns minutos aqui. Mandar um abraço pro Cris, que ficou ajudando a gente ali no rádio. Pro meu pai, minha mãe tá assistindo a corrida lá em casa, na casa deles. Ao Silvio, meu grande irmão aí também que a vida me deu, ficou na transmissão, convidou a galera do Senac para assistir e dar uma moral lá. Muito obrigado, galera do Senac. A galera do Silvio, eu gosto de dizer ali. Cara, eu acho que é isso. Muito feliz com esse vice-campeonato. Perdi o campeonato para um grande piloto e segue o jogo, o mundo é assim. E um dia alguém ganha, outro dia outro ganha e é isso aí. Parabéns a todos e parabéns ao campeão. Maravilha, tá aí as palavras do Ricardo Rick, né? Flávio, pode falar. Desculpa cortar, é só porque eu prometi que não esquecer de ninguém. Mandar um abraço pro Lê, que está assistindo também ali a transmissão. Não perdeu nenhuma das etapas, todas as etapas ele me mandou feedback da corrida, como foi. Então, Lê, muito obrigado, irmão. Te amo aí e obrigado por tudo também, pela moral. Desculpa tomar mais um minuto. Valeu. É, tranquilo. E essa torcida toda do Ricardo Rick quase que deu fruto, hein? Eu sempre falo pro pessoal mandar vibrações positivas e tal. Daqui a pouco o Eduardo Sá deu uma saída de pista lá, meu amigo Ricardo Rick foi parar em primeiro. A galera foi ao delírio lá, a turma da torcida do Ricardo Rick, né? Mas aí o Eduardo Sá competente demais, como sempre. Foi lá, meu amigo, recuperou aqueles segundos perdidos. Quando teve a troca de box, voltou para primeiro. E aí, meu camarada, mostrou que estava com a cabeça muito em ordem, hein? Porque aguentar a pressão toda, principalmente naquele final ali do Ricardo Rick, do jeito que foi, não foi fácil. Bora falar com o Eduardo, que está aqui já para falar com a gente. Virtualmente campeão, né? Porque só falta aí alguns detalhes, né? De sair o resultado oficial. Mas, corridaça, parabéns, Eduardo, pela vitória, possivelmente aí o título também, né? Parabéns aí, uma boa noite. Como é que foi a corrida? Boa noite, Flávio. Boa noite a todos aí da CBR. Agradecer aí toda a organização. Agradecer a equipe Drone, porque sempre está aí fazendo ótimo trabalho. Eu pedi primeiro desculpa para usar o Wilton. Eu assustei ele na saída de pista. E eu tentei voltar por dentro, né? Porque eu tive que atravessar para voltar. Ainda deu tempo, foi bem calculado. Acho que não vou tomar punição por isso. Espero que não. Acho que pelo menos o Rick não atrapalhou. E o Wilton não vai protestar, mas eu tô aqui pedindo desculpa. Porque se eu tava com medo de vir pelo lugar correto e pegar o traçado, né? Que ali é o traçado. Aí eu tive que atravessar logo. Deu tempo de atravessar. Não, ali, tomar, ali foi eu que me assustei ali, não foi culpa dele. Graças a Deus, eu acho que o campeonato tá sossegado aqui, enquanto eu não falar alguma besteira aqui na entrevista, então acho que tá tranquilo. E eu quero agradecer também ao Rick por todo o empenho, né, para estar aqui na disputa. Foi uma motivação muito grande para ter até priorizado mais esse campeonato aqui do GT3, detrimento aos outros. E assim, muito obrigado aí pelos elogios. Eu sei que você é um grande piloto mesmo. Espero que você. Infelizmente você não vai estar na próxima, né? Mas espero que alguma coisa mude para que você consiga aí voltar para a próxima temporada. E agradecer também aos elogios aí também do Guilherme Dias, cara. Ele vai vir para a próxima temporada, vai ser muito legal. Infelizmente vai ser o Rick, mas vem o Guilherme. E tô ansioso também. Cara,
Eu tenho que agradecer demais essa equipe drone, cara, que é uma família praticamente. A gente sempre se ajuda de todas as maneiras aqui. E sempre tentar honrar, né, a equipe, né? Sempre tentando fazer um bom trabalho. Sempre deixando também alguns apontamentos de lado. E sempre botando para frente, tocando em frente. Pô, foi um campeonato espetacular. Já estava com uma boa vantagem, mas é sempre bom estar toda a corrida aqui numa disputa legal, cara. Sempre esperando aqui uma corrida como aconteceu essa de hoje, né? E vamos só falar um pouco da corrida de hoje. Eu pensei que o Rick ia passar só pro Splash, né? Aí eu pensei que, então vou ter que dar um gás danado aqui. Eu fui muito, tentei ser muito rápido ali na primeira stint. E eu acho que esquentou um pouco por demais ali os pneus médios. Eu não sei se foi um esparramão que eu dei ali ou se foi realmente que avermelhou lá, mas eu sei que quando eu fui ver, né, depois da rodada, tava bem vermelho. E o jeito foi parar, porque se eu tivesse mantido com aquele pneu ali para as últimas duas voltas, eu podia, né, causar outro incidente, um acidente, sei lá. Aí eu, por precaução, eu fiz lá parada um pouquinho mais cedo, tipo uns 10 minutos mais cedo. E no final foi o melhor, né? Fiquei com o carro bem mais pesado, acho que fiquei com 100 litros de combustível no início da segunda stint. E era muito combustível, né? Larga com 75, 25 a mais. Não deu para fazer volta mais rápida do que na primeira stint, né? Mas também ver que tava o Wilton brigando ali, né, com o Rick. Ele já tava brigando, já tava naquela iminência de briga, né? Aí eu disse, vou tentar aqui fazer o melhor que eu posso fazer. Já peguei uns dois retardatários aqui que eu perdi o quê? No máximo uns 2 segundos. Teve outro que se eu tivesse que protestar, ia dar DQ, eu não vou protestar. E a liga deu DQ pra outra, em outra situação. Então lá não vale a pena, cara, protestar nesse caso. A equipe aí do parceiro. Não vou fazer isso não mais. Não, eu sei que não vale DQ. Não vale, não ia valer DQ mesmo, então. Mas pra não ter perigo, eu não vou protestar. Enfim. E deu tudo certo, que acabou eu tendo voltado com pneu muito bom e voltei na frente do Rick. Eu acho que se o Rick tivesse só feito splash, acho que ele tinha ganho. Eu acho que ele teria ganho. É difícil passar aqui nessa pista, muito difícil. E como eu tava, como né, na melhor escolha que eu fiz foi para tentar sair na frente dele, foi a melhor escolha que eu pude fazer. Eu já tava bem lento no final das tintas, ele vinha bem rápido e aí só foi um pouquinho abrindo um pouquinho a entrada de curva para sair mais rápido e deu bom. Porque o Rick é muito competente e se ele tivesse na frente ele disparava. Então é isso aí, sempre jogando com as probabilidades. Graças a Deus dessa vez deu certo. Em outras oportunidades tiveram erro, né? Mas dessa vez aqui, novamente, fui muito feliz, porque o Rick estava bem rápido. Parabenizar aí o Wilton, né? Foi rápido, como sempre. Dessa vez um pouquinho mais rápido. Nossa, acho que foram uns 10 segundos nós. Ficou triste pelo Donato, que teve queda de conexão. E infelizmente não deu para disputar o campeonato da Light. Fico muito triste por isso. Não sei se o Rodrigo Meirelles aí, que é conterrâneo aí do Donato, estava assistindo, é o fundador da Drone. Se ele tivesse assistido aí, um grande abraço. Espero que um dia volte aí, né, padrão. E é isso aí. Vamos para o próximo campeonato com novos desafios. E acho que eu vou ficar só na GT3 mesmo, né, porque o tempo fica curto também. Estou em outro campeonato. Aí é três campeonatos, acho que fica um pouco pesado, né, para quem é trabalhador aí. Vamos dar um tempo, né, para treinar um pouquinho mais. E sempre são
São campeonatos bem difíceis, certo? E não sei se eu tô esquecendo mais alguém, mas agradecer aí a todos aí que participaram aí da organização, todo mundo participou, treinou junto, e por todas essas disputas aí, tá certo? É isso aí, é de abraço, perguntas aí, aberta a perguntas. Maravilha, show de bola, tá aí as palavras do Eduardo Sá, né, que faturou a vitória de hoje. Bora falar com o Claudinho, que está aqui na área, né? Cláudio Araújo também foi muito bem na corrida hoje, né, e algumas dificuldades ali e tal, mas e muita coisa boa agora com a finalização dessa temporada, né, Claudinho? Agora já vem Taça Paulão, depois já vem emendando outra temporada. Boa noite, Flávio. Boa noite aí, pessoal que está aqui na cabine. Parabéns aos campeões, a todos que participaram do campeonato. E eu estou aqui, né, Flávio, que eu peguei o primeiro pódio no Aceto, né? Peguei um pódio, um P3 lá na Light, né? Exatamente, é um P3, né? Toda hora, né, que acontece, né? O primeiro pódio, ainda mais, não esquece. Ainda mais com esse grid, ainda mais nesse simulador que não é, né? Não corro nele, né? Então... Mas foi uma corrida legal, porque eu resolvi largar de macio, né, e coloquei menos combustível. Eu larguei lá no final do grid lá, mas aí eu acho que surtiu efeito, que eu consegui andar ali pelo P9, ali atrás do Alessandro, consegui abrir o pessoal ali de Light, do Henrique, do Piazza, e aí eu parei cedo, mas aí eu resolvi manter o macio, e deu bom, que aí eu acabei voltando na frente do Alessandro quando ele parou, na frente do Romulo, não sei se tiveram algum problema, e fui mantendo, só que aí no final o Henrique veio o que veio, né, e no finalzinho ali, faltando as duas voltas, acho que, não sei se ele errou, caiu a conexão, que aí eu consegui sobreviver na P3, mas foi interessante a corrida. E vamos para a próxima temporada, né? Exatamente, a próxima temporada vai ser show de roda, pessoal, tenho certeza aí que vai ser sensacional. Mas é isso então, pessoal, olha, queria agradecer demais aí a participação de todos os pilotos, que sem eles nada disso seria possível, né, ao grande show que eles vêm dando aí, não só no Corujão, mas todos os campeonatos da casa, no Estocão, na Fórmula Inter, na Fórmula Show, né, e agora tenho certeza que na novidade do Brutus, da Brutus Series, lá no RF Factor 2 também vai ser bem legal na próxima temporada. Agradecer aos pilotos que estão aqui nessa cabine de transmissão, né, e também, principalmente, a toda a galera que acompanhou a corrida aí pelo chat, brincou, se divertiu, né, e o Silvio vai dizendo, ó, os guris são os monstros, né, galera topzera mesmo, né, e fiquem ligados aí na programação, porque amanhã tem, como eu falei, a corrida da Copa Fiat, né, pela Pennantab Eventos, a partir das 9 horas da noite. E tem muita coisa aí ao longo da semana, tem Green Fox Races na sexta-feira, e tem muita coisa legal. E na semana que vem, aqui pela Liga CBR, a gente tem a Taça Paulão, hein? Amanhã a gente vai estar soltando detalhes de como é que vai ser essa corrida. Tudo liberado, o pessoal vai, corre, se diverte, né? A gente vai trazer todas as informações amanhã fresquinhas para a turma poder participar desse evento, que é um título, né? O nome vai estar lá carimbado no Hall da Fama da Liga CBR. E é isso então, pessoal. Forte abraço para todos. Vou ficando por aqui. Pé na Tábua TV. Fui, valeu, pessoal. Tchau, tchau. Até lá.